Só cuida aí, ó. Alguém me dá uma ajuda. Eu tô com essa máquina aqui com a plataforma de 45 pés colhendo soja, mas não sai nada ali. Aí só. Uns grãozinhos só. E com essa baita plataforma colhendo, eu pra mim não é assim. Tem coisa mal aí, tia. Comenta aí o que tu acha que pode estar mal nessa máquina aí, porque. Olha aí. Primeira vez que eu tô colhendo, já colhi esse pedacinho ali, ó. Mas olha isso. Deu só um montezinho ali, ó. Todo esse pedaço. Acho que tá mal, hein?